Tempestade vindo. Os guardas são vigilantes aqui. O quê? Acabou! Ei! Esse vento é de tempestade. Ele é meu! Vou matar você! O quê? Preciso falar com o Pacherempta o quanto antes. Ele deve estar no grande templo. Thank you.
Memphis. É linda. Mas fede a campo de batalha. Ou a tumbas. Talvez tenhamos esquecido parte do ritual. Eu vou vomitar se ouvir mais. Não tenha dúvidas. Se nosso bebê morrer, eu morro. Não, minha Lotus, não fale algo assim. Preciso ir até a casa do vidente. Só me deixe. Sacerdote. Hã? Ah, Bayek. Desculpe, eu... Estou aqui em busca do lagarto. Ah, o lagarto. Mais uma aflição em Memphis. A cidade mirra na sombra de uma maldição. Doenças, pestes, o fedor venenoso do ar. O touro Apis doente, prestes a morrer. Os deuses nos abandonaram. O povo busca orientação comigo, mas eu estou igualmente perdido. Baixo! Apis, onde erramos com você? Baixo! A maldição alcança até a minha casa. Minha esposa, Taimotep, já abortou 3 vezes este ano. Ela está grávida de novo, mas se ela perder de novo... Vou investigar essa maldição. O vidente dela pode ajudar. A casa dele fica a sudoeste. Se for o desejo dos deuses, me ajoelharei ao seu lado para sofrer o golpe deles. Cresça, ó luz! Venha a nós, ó luz! Ah. Meu bebê! Ah. Ah. Finalmente você veio. Quem é esse homem? Ele é o Libertador. Há muitos anos estou à sua espera. O quê? Rápido! Me ajude a afastar a morte do meu bebê. Vamos prosseguir com o ritual. Me traga o caldeirão.
Eu sou o mestre das coisas secretas. A manifestação da alma que repousa no céu. Sotis, revele-se hoje neste lugar e responda-me, livre de falsidades. Que seus olhos se abram. Desprovido de umidade, venha a nós do córrego. Sotis, deixe os olhos se abrirem. Que seus olhos se abram. Tomara que a Senna tenha escapado. Que desgraça de lugar é este? Tenho que andar para não ser engolido pelo deserto. Aquela sombra é o devorador de almas. Ó vós, zeladores, que vigiam os seus portais, que devoram almas e que engolem os corpos dos mortos. Uma jornada longa trilhei. Muitas coisas eu vi. Sou só mais um de vocês.
Por Anubis, Senhor dos Mortos. Aquele velho louco me envenenou? Ah! Nek! Veneno! Eu pego o arco e com ele varro o céu! Apep pode ser ferido! Sou aquele que afasta o que destrói! Ha! Está comigo! Meu coração! Eu pego o arco e com ele varro o céu! Sou aquele que amarra as cordas e edifica o santuário! Ele enfraqueceu! Não vai devorar meu coração! Sou aquele que afasta o que destrói. Dói, não é? Não vai devorar meu coração! Ainda não é minha hora! Eu não pertencerei àquele que destrói! Tira a ira do Deus Sol! Pep vai destruir o Duat! Eu sou o grandioso à vista dele! Não vou entrar no Vale das Trevas!
volte ao mar do caos! Eu sou o grandioso à vista dele! Vou destruir você! Morra, devorador de almas! Desapareça! Nadia Zagua de Nun! O que foi, Papo?